E aí? Cagado, né? De cair aquilo ali. Meu Deus. Foram uns momentos tensos? Foi. Mexeu? Nem mexeu. Fala galera, meu nome é Wellington. E eu sou a Karina. E nós somos o canal Rotas Recalculadas. Hoje nós estamos novamente na cidade de Urubici. Para quem já acompanhou aí os vídeos mais antigos do canal, nós já viemos aqui. Acho que fizemos uns 2 vídeos aqui, né? 2 vídeos aqui já. Mas nós viemos no inverno, então agora é verão e nós vamos aproveitar um pouquinho da cidade no verão, que também é muito legal. E aí comentaram pra gente que essa cascata do Avencal que a gente foi no outro vídeo tem uma visão muito mais bonita, muito mais legal aqui por baixo. Então a gente vai fazer essa trilhazinha bem rápido, né? São 7 minutos. Na outra vez a gente então avistou a cascata do Avencal por cima, né? A gente foi num parque de aventuras que tem lá, fizemos tirolesa, o Wellington fez a tirolesa por cima da cascata. E agora nós vamos fazer uma pequena trilha que leva até o pé dela, até as quedas. O acesso aqui para a trilha da cascata é bem simples. Depois que a gente sai do asfalto, a gente pega uma estrada de chão, mais ou menos uns 4 km de estrada de chão. E quando chega aqui, tem que pagar R$15 por pessoa para você poder fazer a trilha. A trilha também parece ser bem fácil, falaram que é mais ou menos uns 500 metros de caminhada, então é super tranquilo. Had a few kids, bought a new house, promised you heaven but it never did work out. Got a new job and moved uptown. I bought you everything you never questioned why. É só pedra. Hã? Deu boa então? Bora escalar? Veio de botinha? Não, vim de tênis inapropriado. Foi por falta de aviso? Ah, chato. Achei que era mais tranquilo. And the reasons to make it all worthwhile. My best kept secret is I never loved you quite enough. There in the moment in my white dress, an overwhelming second of regret. Driving on a freeway with no exit signs, losing control and speed. Quando ela começa a cansar, ela coloca a mãozinha ali, ó, na cinturinha, e ela jura que ajuda no desempenho atlético. Quer ver se estiver subindo algum morro e se encorcundar? Métodos duvidosos, adotados por Karina Krosch. Secret is I never loved you quite enough. E o legal da cascata aqui, ó, que lá em cima, não sei se vão conseguir olhar, mas tem umas aventuras pra doido. Então tem a parte da tirolesa, agora tá contando com um pêndulo também. E também tem uma galera fazendo slackline lá, a gente vai ver se consegue mostrar pra vocês depois. Mas olha, dá um medinho, viu? For a season where everything felt right. All the different phases and the reasons to make it all worth. Gente, estamos chegando pertinho aqui. É muito lindo! Pessoal, chegamos bem pertinho aqui na cascata. Eu não sei se vocês conseguem ver, mas aqui molha bastante já, parece que tá garoando bem forte. O Wellington subiu nessas pedras ali atrás, eu não sei se eu vou ter coragem de subir. Mas olha meu óculos como tá molhado já. É muito lindo! Olhem!
Vamos lá, eu vou tentar. Eu quero ver como é que eu vou descer daqui. Pegou pra... Meu, que lindo! É muito bonito essa cascata aqui, né? Tá vindo mais! Curtiu? Muito lindo! Muito, muito. É. Eu tava te segurando, por isso que eu falei. Você não viu que eu tava te filmando? A gente viu uma galera subindo por aqui e pensamos, deve ser melhor. Olha lá. Aí, ó. Então a gente tava conversando aqui, o rio tá bem seco. Então a gente acha que esse aqui é o caminho certo, né, quando o rio tá cheio. Mas assim, retiramos o que a gente falou, que é bem fácil, que é bem tranquilo. É um caminho curto, mas tem bastante pedra, né? Então dependendo... Não é pra todo mundo, né? Ele é dependendo fácil, da mas não é pra condição todo da mundo. pessoa, né, ela não vai ter bastante dificuldade. E não venham de chinelo, E nem de tênis inapropriado. e nem de tênis de passear no shopping. Olha aqui, ó, rapel, ó. Ô, Bonito se cair, hein? faz assim, é bem mais fácil. Karina e suas descobertas. Gente, um cara acabou de pular aqui no pêndulo. Não sei nem se dá pra enxergar aqui. Você tem coragem? Opa! Meu Deus, que doido. Gente, a Karina ela parece normal, mas olha só. Para de me difamar nesse canal. Vem cá tirar uma. Foi muito legal. Agora voltando ao acampamento, a gente vai almoçar. Acampamento? Tá ali a van, né? Então tá bom. E vamos almoçar um prato muito especial, super brasileiro, que a gente adora. Pancovo. Pão com ovo. Hello! Amor. Amor, almoço com você hoje. O que você tá fazendo? Pão com ovo e colocando sal. E é assim que se coloca sal? Não, é assim. Ah, tá bom. O Elton tá me obrigando a filmar ele cozinhando. Olha só. Para que me dedurar, ó. Olha só, gente. Que delícia esse almoço. Agora um suquinho de laranja ali pra fechar com chave de ouro. Então, galera, já são quase 4 horas da tarde. A gente já almoçou, acabou tirando um cochilo costumeiro, né? A gente sempre tira um cochilo depois do almoço. Passamos na padaria ali para pegar umas besteiras, uns aperitivos, né? Uma cervejinha. Uma cervejinha. E agora estamos indo conhecer um casal que a gente adora, né? Assim, tipo, a gente não conhece eles pessoalmente. Só mas... conhece por internet, imaginamos que seja a mesma sensação que vocês têm com a gente, né? A gente só assiste os vídeos no YouTube e Instagram. E adora a energia que eles passam no canal e tudo mais. E aí eles pegaram um cantinho aqui em Urubici, no meio do morro, né? E aí a gente tá bem ansioso para conhecer, porque parece bem bonito, né? É. Desce aí! Agora teremos momentos de emoção, que a Karina não gosta de morro e tem 4 km de subida, né? E eu dirigindo, né, detalhe. Pra variar, né? Ah, mas aqui vai dar boa.
Bem tranquilinho. Vamos lá. Agora que eu encontro tem um carro descendo. Tá filmando? E agora, do nada, um grande momento nesse canal aqui. Eu vou cortar o cabelo do Elton pela primeira vez. O Gil vai Com ensinar supervisão do Gil ali. Vou usar o salão de beleza aqui, o Gilvandros Vlog bem aleatório, tá ligado? Vamos lá, vamos conhecer um casal, daí tá aí vocês. Aqui, a outra parte do casal ali. Vou começar ali, ó, só a radinha aqui perto da orelha, aqui, ó. Então, vamos lá, tá preparada? Pô, Deixa sim. eu ajeitar o teu Mas a negócio cagada aí. não? Eu vou rapar, quem tá preparado é os dedos. O Elton falou que se não ficar bom, ele vai raspar a cabeça. Então, tomara que fique bom. Vocês querem um LEDzinho aí, cara? Não, ixi. Vai ficar ruim de qualquer jeito. Tá assim é zero? Quê? Assim é zero? É. Não tem muita confiança. Zero é sempre mais legal, hein? Tem a 1 aí, a 2. Ó, no vídeo que eu vi ele começou pela zero, mas eu vou começar pela 1. A Karina, ela começou, pra não testar direto em mim, ela testou primeiro no Thiago lá, né, Thiago? Mas tu pesquisou, tu foi atrás. Aham, vi vídeo. Cara, eu vi tutorial, tá tudo certo. Tá tudo certo. Tranquilo, já sabe. YouTube, gente, tem Sério, tudo. Não. Meu Deus do céu. É o contrário o sentido. Ô, não, e deixa eu contar pra vocês. Ô, eu vou sentido ao fazer contrário. degradê. Ó, Vai, o sentido ao contrário. Amor, Viu? calma, relaxa, eu só tô marcando. Eu vi o vídeo. Ah, pronto, é só que faltava querer te ensinar agora. Abaixa a cabeça. eu achei. Ne. Ah, Que emoção. nossa, emocionante. É isso aí, cara. Você tem que mostrar confiança. Abaixa a cabeça. Pode não saber o que você tá fazendo, mas tem que mostrar confiança. Se mostrar confiança, cara, ninguém vai dizer que tá ruim. Tá vendo que vai dar errado, né? Tu viu que vai dar errado, né? Tá muito bom. Bom pra quem? Deu, agora eu vou trocar pra 2. Agora vai trocar. Amor, mas tem que fazer aqui o contorno aqui inteiro, ó. Calma, já fiz. Como é que eu tiro Aqui aqui? tu fez? Calma, como é que eu tiro aqui? Eu trouxe até um pente fino, ó, pra eu dividir aqui. É pra lá? Tá pra Ah, lá? tu nem molhou, é o primeiro ponto, é. Meu Deus! Não, inteiro. Nossa, velho, que cagada. Vai ficar muito bom. Quer que eu traga uma vaca pra lamber aí? Eu vou chegar ali e vou dizer assim, eu tinha cabelo comprido, então tá cortando meu cabelo agora. Assim. É, o Thiagão tinha cabelo comprido. Aqui eu vou cortar 7, tá? Quê? Aqui vai ser 7. Por quê? Aqui sim, pode ser? É o número primo. Mas tu já passou zero lá. Não passei zero. Qual o cálculo que tu fez? Vamos ver. Meu Deus. Mano. Mas a 7 ainda é bem curta, né? Sim? Tá confiante? Nem pouco. Você acha que vai ficar ruim? E tá cada vez eu tô menos confiante. Meu Deus. Olha lá, velho, olha lá. Caraca, velho. Oh, meu Deus do céu! Ah. Oh, meu Deus, cara. Pô, tá massa, velho. Tá massa, tá massa. Pô, tá massa, velho. De que tipo? Quem tá falando que Terror, tá massa? terror. Quem tá falando que tá massa é o cara que usou um rabinho Não, até. tô falando da janta aqui, Ah, ó. tá. Tá massa, tá massa. Não, agora deu boa aqui. Agora eu peguei o jeito na máquina aqui. Ó, tava aqui tudo sob controle no corte. Tudo sob controle, né? Eu não chamaria ele tudo sob controle. Meu Deus do céu. Daí o Gil disse que vai me emprestar uma tesoura muito boa ali. Tem um instrumento que eu uso pra fazer massa aqui, ó. Que talvez pra te cortar o cabelo. Vamos ver. Vamos ver, obrigado. Olha, e daquela chique, ó. É, Pra tirar o volume. Não, Não. essa aí desbasta Arrasou, na Gil. frente e pica atrás. Ô, louco. Arrasou, vamos lá. Depois eu volto para esse degradê aqui. Pra Vamos, esse Meu Deus. vamos focar agora.
Tá ficando bom, meu, tá ficando bom, tá ficando bom. Claro, tá. Vai. Tá querendo justa causa, Tá, o que você tá fazendo? Eu vou cortar. Não, aqui vai cortar. Primeiro tira aqui, mulher. Olha aqui, ó. Ela sabe o que ela tá fazendo. Eu vou cortar com a tesoura e Ela agora. vendo tutorial, Ela meu, é tá muito tranquilo. Trabalhando um profissional. Meu Deus do céu. Ô, essa aí mastiga o cabelo, tá? Essa é mastiga o cabelo, não é pra Essa aí tu cortar. pode Essa é dar pra... assim, ó, tu pega um chumaço. Aqui assim, ó. Faz assim, ó. É, pega um chumaço e dá assim, ó. Tu vai ver Daí- que ela mastiga e não corta tudo real. Tipo motosserra? Ela corta 50%. Nossa, essa aqui é muito chique pra mim, não usei essa. Nunca usei essa, primeira vez que ela tá cortando o cabelo. Basicamente. Nossa, amor, acho que você vai gostar, tá? Ah, eu também. Acho que eu vou gostar bastante. Opa, aqui tá, ó, melhorou, cara. Vai Aqui subir. tá na 1, aqui tá na 7, imagina. Passou confiança? Ah, Não? passou da 1 pra 7 direto, tá fazendo certinho. Os caras vão de meio e Eu meio, acho tá que é ligado? assim. Os caras vão Eu assim. não sei, Tu quer eu iniciar na acho- meia dele, vai um e meio, Eu- dois. desliga as luzes, Um pra desliga as Nossa, luzes. Karina. Sério, deixa eu filmar. Gente, olha só, eu ainda não terminei o trabalho. Aqui embaixo, ó, falta fazer o degradê, né? Mas olha como já tá ficando bom. Amor, vira aqui certinho. Olha só. Assim nem dá de ver lá atrás, ó. Gil, o que tá achando, Gil? Tá muito bom, cara. Tiagão. Eu sou o próximo. O Thiago eu cortei primeiro pra testar, ó. Olha como é que ficou. Eu tinha o cabelo Black Power. Assim, daí ela começou a cortar, não sei, deu um probleminha aqui, ó. Agora a gente deu um pause aqui pra jantar. O que vai sair aí, Gil? Ah, vai ser uma massinha sem glúten. Ah, mas já tô segunda, é? Sem glúten, Ah, rapaz. Que isso? que- Vocês já que comeram cara. massa sem glúten? Que coisa estranha assim, meu. Que chique. Ah, muito engraçado. Tá ficando bom, tá ficando bem bom aqui, ó. Deu ruim, negão, deu ruim. Tu percebe que a coisa não ficou boa, né? Deu ruim, negão. Eu acho que tem que fazer aquele detalhezinho na sobrancelha também. Pô, põe em cima da Não dá rack, de ver sério. de costa. Primeiras damas. Então, pessoal, esse era o casal que a gente ia conhecer. Fizemos uma propaganda, né? Ô, casal, tem uns vídeos lá. No... Cara, eu nada contra, assim, mas pai, que o Thiagão é ruim, né? Se fosse Um bonitinho. É, se fosse Eu gosto muito de bonitinho, homem nós bonito, ia. saca? Daí não... É, pô, aí não dá, né? Olha lá. Então, galera, encerramos a janta aqui, ó. Mano, até que não tá ruim, amor. Não, mas ainda não terminei, né? Ainda falta bastante coisa. Não sei, eu sei que, ó, esse lado aqui tá show. Aqui que... Aqui Não, ainda é que aí eu muito. quase não cortei. Mas, Lá ó, ainda tem mais uma ajeitadinha. não, tô show de bola. Mas ainda falta. Mas assim, a gente vai encerrar o nosso corte depois. Estamos aqui lavando a louça, na verdade a Karina tá lavando a louça. E a gente vai pegar a estrada porque tem bastante estrada ainda. É, galera, agora é quase meia-noite, né? Estamos voltando para casa. Ficamos bem descontraindo ali mesmo com o pessoal, conversamos bastante, né? É, por isso não filmamos tanto também, né? Exato. A gente aproveita mais o momento, mas foi muito legal. A gente comentou com vocês antes que ia conhecer o casal, né? Mas na verdade a Ana não tá na cidade hoje. E numa próxima oportunidade a gente vai conhecer ela também. Mas o cabelo do Elton ainda vamos mostrar como vai ficar o resultado final. Esperamos que tenha um resultado bom no final, né? Não, vai ficar ótimo, porque tá bem melhor do que eu imaginei. Mas pra quem não conhece, então, o Road Trippers, que é o canal do Gilman Freud, né? E também o Trip Castelhana, que é do Thiago. Então vão lá, curtem, compartilhem lá o canal deles, que é bem legal e tem um conteúdo bem bacana. E agora corta pra cabelo bonitinho. Galera, a gente chegou aqui. Eu já terminei de cortar o cabelo do Ayrton, ele tomou um banho e deu Fiz uma... questão que nós viéssemos mostrar aqui o corte de cabelo dela. Ele tomou banho, já deu uma ajeitada e olha... Se eu não tivesse visto que eu cortei, eu não tinha acreditado.
Ah, tá modesto, tá modesto. Mas pior que, gente, ficou bom mesmo. Olha só. Ficou ótimo. Peraí, deixa eu virar aqui. Olha os detalhes, né? Gente, eu fiz um degradê, olha isso. Não, pior que ficou. Ficou show de bola. Dá uma rodadinha, vira pra cá. Não, ao contrário. Minha expectativa não era muito alta, vou ser bem sincero, né? Eu falei que se ela cortasse errado eu ia pegar e rapar. Ele tava pronto pra raspar a cabeça. É só por isso que ele deixou cortar. Mas aí, então, comenta aqui embaixo se eu ainda devo raspar porque não ficou bom ou se a Karina fez um serviço bom. Eu gostei, particularmente eu gostei mesmo. Quem comentar que ele deve raspar que não ficou bom, eu vou bloquear aqui no canal. Mentira, gente. Sejam sinceros aí, mas eu gostei, ficou muito bom. E é isso aí, vamos nos despedindo então por aqui. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, seu comentário e se inscreve aqui no canal se você não é inscrito. E também acompanha a gente lá no Instagram, @rotasacalculadas. E se você super aprovou esse meu corte, comenta aqui, ó, Karina Hairstyle. Ô galera, vai ser uma forma de ganhar dinheiro na estrada aí, ó. Ficou bom. Quem quiser cortar comigo, agendas abertas. Ah, e outra, ela fez minha barba aqui também, ó. Ela ficou, tá encarnada. E é isso aí, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.